Aumento de IPTU, reajuste no IPVA e nada de retorno para o contribuinte. Uma amostra dessa realidade é o asfalto de Ribeirão. Onde é que você está hoje, Samuel Santos? Boa tarde. Boa tarde, Pucci. Boa tarde a todos. Estamos na Avenida Professora Dina Rise, no Cândido Portinari, um dos locais mais críticos onde o asfalto deixa e muito a desejar. O que revolta mais os moradores, Pucci? É que há 4 meses a Prefeitura iniciou o recapeamento e a empresa que foi responsável, ganhou a licitação, simplesmente abandonou o serviço há 3 meses. Tudo ficou pela metade. Nós vamos mostrar por quê. Olha só, este é o sentido para quem vai para a rodovia Anhanguera. Ficou assim, olha o tamanho desse buraco, aqui o motorista ou redobra a atenção ou se envolve em um acidente. E aqui o fluxo é muito grande, aqui também, em frente onde nós estamos, tem um ponto de ônibus. Mas do outro lado, para quem vai sentido o bairro, o asfalto está novinho, está praticamente um tapete. E os moradores querem saber o que acontece. O Rogner está aqui comigo e vai falar um pouco dessa saga. Você é um dos que mais cobra ativamente a prefeitura, né? Boa tarde. Boa tarde. É, realmente, a Avenida Dina Rise há muitos anos se tornou o cartão postal de Ribeirão Preto, que se tornou a capital dos buracos, né? E as obras foram feitas na maior parte da avenida, porém, há uns 2 meses, foi abandonado aqui. A gente não sabe o porquê, a gente fica esperando o que tem que fazer, se a gente tem que comprar um jipe, tem que comprar um trator para poder trafegar aqui na via sem que o carro desmonte inteiro. Isso porque quem passa aqui com um carro normal está ficando com o pneu furado. É, aqui tem tanto obras mal feitas que eu não sei o que é pior, se era melhor deixar na terra ou fazer esse tipo de obra. O recapeamento com certeza deixou a muitas partes da avenida de uma qualidade muito boa. Porém, a gente não sabe se essa empresa, por mais que tenha feito um bom serviço, já tem cratera na parte recapeada. Eu não sei se a empresa dá garantias no serviço ou se a prefeitura vai gostar de querer fazer um novo contrato para tapar buraco depois. Agora, Rogner, a imagem diz por si só. Não é só o asfalto. Olha o mato alto no canteiro central. Isso também é uma reclamação de vocês. Também. E a avenida é só o cartão de visitas do bairro, porque nas ruas internas a situação é dessa maneira ou pior e não é olhada, né? Por ter menos tráfego, menos fluxo de veículos, não é olhada pelo poder público. E a gente não sabe se vai ser recapeada da maneira recapeada, que foi bem recapeada do outro lado aqui. Mas aqui continua, a gente não sabe por quanto tempo, se a prefeitura não pagou a empresa, o que aconteceu que a empresa abandonou e largou assim a situação. Tá certo, Rogner. Muito obrigado pela sua participação. Fica a pergunta, só sabemos que o Cândido Portinari pede socorro. A Secretaria de Obras disse que já notificou a empresa responsável pelo recapeamento, vai notificar novamente e se ela não retomar o serviço, vai multá-la. Sobre uma solução paliativa, que seria o tapa-buracos, eles disseram que isso vai ser colocado na programação, mas não disseram quando vai ser feito. É com você, Pucci. Zona Leste, uma das principais avenidas, Avenida Professora Dina Rise, lamentável a situação do asfalto, como disse o morador Rodner, infelizmente, Ribeirão Preto, capital dos buracos. Obrigado, Samuel.